Nero aqui, galera, bem-vindos a mais um vídeo. Hoje estamos indo na loja do Trato Feito, mano. Nossa, essa loja aqui eu sempre quis ir. Era uma das coisas que eu queria fazer aqui em Nevada, aqui em Las Vegas, né? Então hoje a gente tá indo lá. E pra quem não conhece, né, tipo, essa loja do Trato Feito é de um programa de TV, né, que tem no History Channel. Eles mostram lá antiguidades, né, que são super valiosas, né, e a galera compra e vende lá, enfim, depois dá uma pesquisada aí, se você não conhece, você vai gostar. Mas antes, se você não é inscrito, se inscreva no canal, ative o sininho das notificações pra você não perder os próximos conteúdos e da viagem aqui de Las Vegas, tá bom? E se você gostar do vídeo, deixa o seu like, mano. E é nóis, vamos aí. As ruas de Las Vegas aqui são bem vazias de dia, velho. É até bizarro, de noite enche de gente, mas de dia tem ninguém, velho. É, todo mundo de ressaca. Isso é vaziozinho. Aí deve ser também porque é um calor do caramba ali fora, ali, velho. Tá beirando os 35 agora, se eu não me engano. Se tiver mais. Ali tem uma torre também que é... é um ponto turístico também pra... tem tipo um parque de diversão lá em cima, tá ligado? Mas dá até pra ver aqui, ó, os caras rodando lá em cima, ó. Vamos ver aqui já. Já estamos chegando aqui já. Muito vazio aqui as lojas durante o dia, velho. As lojas não, as ruas, né? São muito vazias. Pô, caralho, é aqui, né? Essa rua aqui, eu tô viajando. Tá viajando, é aqui, ó, ali, ó. A plaquinha ali, ó, já tá bem ali, ó. Plaquinha. É que tem que pagar pra estacionar aqui, acho que não, né? Bem pequena a loja, viu? Pensei que era maior. Esse nome aqui. Hello. Good, how are you? Good. So if you guys are a fan of the show, a fan of the cast, what you want to do is just pull out your phone and the code will scan. And you just fill it out and it's just a chance for a meet and greet up to 2 years. If you're a fan of the show. And if you don't want to do, you don't have to, but if you do, you should do it before you go in the shop. It should pop right on up when you turn on the camera. Yeah. It's just real simple. Okay, thanks. Thanks, y'all. Tira uma foto minha, por favor. Vou tirar uma foto aqui, gente. Essa aqui é a placa, famosinha. Mano, que legal, muita emoção, velho. Olha o Rick aí. Tem um monte de joias aqui, tá ligado? Nossa, você viu, tem eu vir ali, ó. Ai, que linda! Tô. Olha as notas aqui, ó. Nota em chuva. Olha as moedas aqui. Cara, posicionado.
mais dinheiros aqui. Parece que são cartões postais aqui. Mas não é o tamanho daquela moeda ali, né? É uma moeda de cobre, velho. Caraca. Tem o jogo do Chun-Li aqui. Que brilho. Será que vai dar ou vai estar nessa sensação? Ai, tem os quadros do Kiss ali, mano. Ali em cima tem uns discos muito caros, velho. Nossa, tem um disco de platina do Elvis ali, ó. Dos Beatles. Tem aquele quadro ali, ó. $4.500. Tá louco? Esse aqui é um quadro do Picasso, mano. Eu não sei como pode chamar isso aqui de arte, velho. Até uma criança de 12 anos que desenha um bagulho desse, tá ligado? Você cobra $800 pra um bagulho desse, velho. É estranho. As pessoas dão valor às coisas muito esquisitas, tá ligado? Mas é, uma coisa só tem valor porque alguém dá valor pra ela, entendeu? Tipo... Esse aqui é do Pablo Picasso também, $2.500, velho. Ah, maluco. Aqui também, Pablo Picasso. Tem umas coisas mais interessantes aqui. Olha isso aqui do Egito, velho. Caraca. Tem até do episódio aqui, ó. Episódio 17. Temporada 17, episódio 28. Olha o ovo aqui, ó. Caraca. Essas são as pedras aqui que veio aqui. Isso. Como eu vou pagar tudo isso por uma pedra, velho? Isso aqui é. Fezes fossilizadas. Essas pedras aqui eu acho muito louco. $600 uma pedra, velho. Se a pedra te curar de uma doença, vale a pena, né? Olha esse cristal aqui, que louco. $2.500, velho. Aí tem uma imagem do Rick ali pra tirar foto. Aqui tem uns bagulho de Salvador Dalí, mano. É isso que eu tô falando, tipo, uns desenhos tudo torto aí e vale tudo isso daqui, ó. $3.500. E o Salvador daqui? E o Salvador de lá? E o Salvador de cá? Jamais, aí. Tem gente que é doido pagar horrores nesses bagulho. Olha esse aqui, ó. Tipo um bagulho de pé, todo torto, $500. Tá maluco, ó. Esse aqui é mais legal. Esse aqui parece arte, mano. $650. Esse aqui eu não pagaria, mas é mais arte do que essas paradas aqui, velho. Olha, tem camisetas, velho. Ganhou uma camiseta. Comprei uma camiseta, amor. Comprei uma camiseta, você acha? Camiseta. Vamos comprar camisetas. Tem camisetas ali, gente. $25, né? Até que não é caro, não. Teve um lugar que a gente já comprou. A mais cara foi aquela de banda lá, 60. Tá maluco? A loja é muito menor do que eu imaginava, mano. Aqui, ó. É só isso daí aí na frente, aqui já é o final da loja. Acabou, tá ligado? Não é muito grande, não, mano. Bem menor do que eu imaginava. Aqui tem notas de $1 com a foto deles, mano. Que brisa, né, velho? Da hora demais. No geral, a loja não é muito grande, né? Ela começa ali e termina ali no fundo, tá ligado? Mas tem coisas muito aleatórias aqui, caras.
só vindo aqui pra ver mesmo, mano. Quem é fã, recomendo vir aqui, velho. Basicamente foi esse o vídeo. Eu acabei ligando pros meus pais, né, na hora lá, porque a gente tem uma conexão muito grande com esse programa de TV aí, né? Sempre quando eu ia pra casa da minha mãe, a gente ficava assistindo lá, né? Enfim, a gente sempre assistiu esse programa aí eu liguei pra todo mundo. Liguei pra minha mãe, pro meu pai, pra minha irmã e pro meu irmão. E aí a gente ficou conversando na videochamada, né? E aí acabei até me desligando do vídeo, né? Até porque eu já tinha mostrado toda a loja, né? A loja é bem pequenininha ali, como vocês viram, né? E tem muita coisa aleatória, assim, sabe? Mas é bacana, é mais pra quem é fã do programa, né? Tá aí, se você gostou desse vídeo, deixa o likezão aí pra ajudar nós, se inscreva no canal se não for inscrito ainda e ativa o sininho, mano. Que ainda tem mais um vídeo ainda dessa série de vídeos em Las Vegas, beleza? Eu só fiquei 3 dias lá, então não dá pra gravar muito, né? Mas espero que você esteja gostando aí e é nóis, mano. Te vejo no próximo vídeo. Bye, bye.